Retomamos hoje um conjunto de visitas ao longo das freguesias. Hoje, em concreto, viemos à freguesia de Bemviver. Dizer que durante este tempo de pandemia tivemos as nossas visitas às freguesias canceladas, suprimidas, e por isso hoje foi o dia de retomar estas visitas. Acompanhados do Sr. Presidente da Junta de Bemviver, Ricardo Soares, tivemos a oportunidade de ir visitar aquela que foi a obra de requalificação do Largo Conde Aris. Neste caso, em concreto, estamos na fase de ajardinamento deste espaço. E também fomos recebidos na Escola EB1 da Feira Nova pelas nossas crianças, sempre muito bem recebidos, para avaliar também aquilo que é a obra de requalificação desta escola, em concreto da construção de um novo refeitório e de salas também para atividades dos nossos alunos, sempre a pensar em melhorar a qualidade de ensino do Marco de Caraveses. Aproveitamos também para visitar algumas obras de melhoramento rodoviário, nomeadamente a construção de muros de suportes e alargamento da via, e culminamos então a nossa visita também aqui a um local muito bonito, com vista fantástica para o Rio Douro, onde vão também ser implementados algumas habitações com um projeto turístico. Um projeto turístico que vai, sobretudo, potenciar o Marco de Canaveses, mas vai também podermos vender o nosso Douro, o nosso Rio Douro que banha o território do Marco de Canaveses. E por isso dizer que vamos então realizar novas visitas nos próximos dias às freguesias do concelho e sempre naquilo que é a base da nossa política de proximidade, acompanhados com os seus presidentes de junta, a visitar as nossas obras, a acompanhar a avaliação dos nossos projetos e a tentar resolver o problema ou os problemas da população que nos são colocados.